Uma uhum. dúvida, o que acham da dieta por tipo sanguíneo? A gente tem falado bastante isso. Eita, né, nós! Você sabe por quê? Não sei se já caiu isso na sua rede, mas quando caiu eu já vou te antecipar quem é: o gorila. <coughs> sabe o Júlio sim, Gorila, o atleta? Sim, sim. Ele acredita muito na dieta por tipo sanguíneo. O que eu li a respeito e eu não me aprofundei sobre isso, eu vi, por exemplo, que pessoas do tipo O são mais ávidas por carne, pessoas do tipo A e B são mais ávidas por vegetais e elas não precisam de tanta carne. Mas aí eu penso dentro desses estudos e não, porque todos esses estudos eu vi que eles trabalhavam com princípios fisiológicos. Mas existem coisas que eu não acredito. Por exemplo, você acredita em acidificar o sangue? Acredito, mas não através da, da, da alimentação, de nada. Lógico que tem o pH, se mexer o pH, mas passar é que... pra cima e pra baixo, morreu. Exatamente, né? mas não, não. Acidificar o pH com sim, alimento. Sim, com alimento, com como água, é que um... né? Porque o pH ele é um tampão. As pessoas talvez não saibam, mas tampão, pessoal, é uma substância que tem o seu pH estabilizado, ele não oscila. Então, por exemplo, o pH do sangue, ele é tamponado. Ele Se é... eu não me engano é 6,86? É fixo? Não, acho que é 7,1. Não sei. Agora, Pega agora, aí o é? pH do sangue, Maurício, que eu não lembro agora. Mas eu sei que o o sangue, ele é tamponado. Ele tem uma pequena variação, mas ele é estável. Sim. Eu não sim, consigo imaginar sim, sim. um alimento ser capaz de alterar uma subst... o nosso sangue que é tamponado. Eu consigo imaginar você aplicar algo injetável que caia na sua corrente sanguínea ou alguma coisa endovenosa que vai ser praticamente um veneno. Vai matar. E vai te matar. matar. 7,35 a 7,45. Pronto, 735 a 745. Se for pra 8, morreu. Se for para 6,5, morreu. Morreu. Não tem conversa. Eu lembro de uma professora de fisiologia que ela falou: que se você aplicar uma injeção de potássio. Você joga o pH do cara lá pra tipo 10, sei lá, e mata o cara e não dá para detectar. Coisa boa de falar em sala é. de aula, é. nem se é. não é. Boa não pra marcar. falar isso daí no podcast Entendo. também. É, eu, eu fiz química, Tem a gente brincava mil. o seguinte. Você <laughs> quer matar alguém? Pergunta é, pro um você... químico. Cara, suco de laranja com uma colher de cianeto vai te dar sono? Porque o ácido cianídrico que vai ser formado no seu, com, através do seu suco gástrico entra na sua corrente sanguínea, impede a sua oxigenação cerebral, você começa a sentir uma sonolência e morre. O que... pessoal pula do prédio, dá tiro <risos> na <risos> cabeça, se assim, enforca. Meu, pergunta para um químico bom aí que você vai se matar Cara, sem sofrer. Como Vocês... matar alguém mais Leandro Twin? <laughs> Não, vou, ferrou, não. É. É, é. Como matar alguém mais Leandro Twin no, no Google? Você vai descobrir mais fácil, caramba. Mas, aí, mas Porra. aí é ruim, Maurício. Ah, Ai, tão... caraca. A galera do... Pensa, pensa. Vai, vai chegar na frente do juiz, mas tá aqui que você aprendeu. Não, eu aprendi num vídeo com o Leandro Twin é. com o Renato Cariani Não, tem mais tema, qualquer coisa. Dá. É meu objetivo até o final da live. Gente, vida. é brincadeira, tá? Não dá certo, não funciona. É. E, e dá pra pegar e vai saber qual que, quem é que matou. Dieta por tipo sanguíneo. Então. Até eu... onde você vê isso legal, até onde você vê isso um pouco mito, ou você não é um tema que você se aprofundou muito. Eu confesso é. que eu não aprofundei muito sobre isso, não. Cariana, eu também não me aprofundei demais, porque é, algumas coisas não fazem muito sentido a gente se preocupar. Talvez o gorila, sim, beleza. Você vai pegar o, o Eduardo Correia, fantástico. Agora, você, por exemplo, eu trabalho com pessoas. Que não são, em 99% das vezes, atletas fisiculturistas que querem competir. Não é o meu público-alvo esse. Então, esse tipo de detalhe é irrelevante. Você entende? Então, eu não me aperfeiçoei. O que eu leio, inclusive leio do Dudu, se não me falha a memória, tá? Se tiver enganado, perdão. Mas eu lembro dele falar alguma coisa assim, de ser uma besteira também, de não, não mudar nada. E é o que eu acredito na, né, na, na nessa teoria... Nessa teoria não, nessa ciência, né? Do, do, do tamponamento e tal. Então, sabe, alguma coisa. O nosso corpo protege o nosso sangue. Exato. Porque se, se fosse assim, você consumia um monte de limão, entrava em acidose metabólica e morria. Ou passava mal? Nunca vi ninguém morrer por excesso de limão. Nem eu. Então. Né, de... Eu acho que não tem nada com pH mais baixo dentre os alimentos do que limão, por exemplo. É, que eu lembro. Ou outras não, frutas cítricas vão estar nessa casa. Exato, que é um pH de, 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 de 3 ou alguma coisa assim. De qualquer forma. É, entendi, É uma coisa que não, eu nunca estudei a fundo porque não é relevante para mim nem pro meu É comum. igual nos Estados Unidos, é muito comum vender água alcalina. Você já viu lá? Sim, eu, Algo eu tive alcalina um aluno que me deu de presente os filtros alcalinos. Isso, aí é aquela mesma cultura. eu Você já viu aquele filtro alcalino lá que o pessoal cobra uma fortuna, né? É ele mesmo que eu tinha. É, são quatro, assim, passa em um, passa em outro. E Isso. Tal. Aí, ó, você tem que tomar água, al, você al... tem que tomar água alcalina para alcalinizar seu sangue. Gente. Exato. É... Ah, porque a, os alimentos industrializados são muito ácidos. Verdade. A grande maioria dos alimentos são acidificados, porque você precisa. Você reduzindo o pH de alguns alimentos, você impede a proliferação de bactérias e alguns fungos até. Mas, Mas o... o seu corpo. Quando recebe isso, ele recebe num ambiente muito ácido, é, ó. que é o estômago. Então, antes você falava do pH do refrigerante. Água alcalina, tá? A água alcalina, quando você é. ingere cai no seu estômago, você acha que ela vai conseguir neutralizar seu suco gástrico? Então, o suco gástrico, se não me engano, é pH 2 ou 3. Ou seja. Uma água alcalina uh -huh. tem o pH 8. Pode ter o pH 14, nada. 14. Não vai mudar nada. <laughs> não vai mudar nada. Vai chegar cara. lá vai. Então, assim, é... não acredito na relevância disso. Mas também não, não devorei livros, exatamente. Não devorei livros. É aquilo que nós falamos no começo do podcast: a gente acredita mais no básico e no prático. É.